Ó, gente, eu tô aqui para fazer mais um vídeo para vocês, mostrando aqui. Tá pequena a plantinha, tá pequena, ainda tá pequena ainda, mas é o seguinte, uma planta que é uma benção para fígado, para inflamação, você também come na salada ela, ou come refogada, com quem refoga um couve, uma folha qualquer que você refoga, você entendeu? Então chama-se Eva Moura. Lá no Nordeste, na Bahia, é chamado de Eva de Santa Maria, mas o nome dela é Eva Moura. Ela dá uma pimentinha e tem uma coisa, a pimenta quando madura é o melhor colírio do mundo, essa planta. Se suas vistas estiver muito ruim, você colocou, vai arder um pouco, mas não vai queimar para matar você não, é matando a doença mesmo. Então o nome dela é Eva Moura. Você pode comer refogada, mastigar crua, você entendeu? Comer na salada. E é ótimo para a saúde, para inflamação. Essa planta aqui é o melhor colírio do mundo para você. A semente dela madurinha é uma pimentinha roxinha, roxa não, é pretinha, tu entende? Uma semente muito bonitinha, ela dá os cachozinhos e você pode usar ela, não é tóxica, como a tansagem também não é tóxica, e você pode usar à vontade, comer quantas vezes quiser no dia, certo? Para fígado, anti-inflamatória, bronquite, inflamação em geral. Não esqueça de assinar, dê sua opinião e deixe o seu recado no YouTube para mim, tá bom? Que a gente tá junto aí, conta comigo. E fica sabendo, todos os tratamentos naturais, todo tratamento tem a contraindicação. O que é a contraindicação? É aquilo que causa o problema. É o que causa problema no ser humano. A gente tem que deixar. E para isso eu passo a receita, tá bom? Mas entra, deixa seu recado no YouTube ou entra no meu o WhatsApp e a gente tá junto, tá bom? Um abraço, até a próxima.